E olha só, a gente segue falando de Réveillon, porque é o último sextou do ano, né? E aí tem coisa que a gente sempre pensa quando se trata de Réveillon: o look, a produção. E por isso, a repórter Tamir Schlegel foi conferir pra gente um passo a passo de make e sugestão de penteados para entrar em 2024 com tudo. A gente vai conferir a partir de agora. E mais um ano tá chegando ao fim. E claro, a gente quer fechar ele com chave de ouro. Por isso, hoje, eu vim atrás de uma dica incrível para entrar com tudo em 2024. É uma dica de make e cabelo para você que vai viajar ou curtir em casa com a família essa nova virada de ano. E quem vai ensinar pra gente é a Fabiellen. Olá, Fabiellen. Olá, tudo bem? Tudo certinho? Tudo certo. Você já estava me falando que a tendência agora é brilho, né? Sim, a gente usa maquiagens muito iluminadas, né? Bastante pontos de luz, muita iluminação e os cabelos um pouco mais despojados, né? Para que o pessoal tenha um pouco mais de casualidade no visual e praticidade para elas poderem também se virar em casa, não só no salão, né? Amo essa questão de praticidade, ainda mais que a gente pode usar no dia a dia, até durante as férias, né? Sim, com certeza. Hoje em dia a gente aposta em coisas assim, mais glow, mais natural. A gente tenta trazer uma naturalidade para os fios, né? Suavizando o visual para elas terem uma leveza, ser mais prático, né? Que o casual também se encaixa muito bem no Réveillon, né? Porque o pessoal já anda um pouco mais solto, assim, a roupa já é mais alegre, mais brilho mesmo, né? Então, para essa ocasião, combina super, assim, um cabelinho, uma maquiagem mais clean, mais leve, mas com brilho e, ao mesmo tempo, também um pouquinho de modernidade. Adoro! Então, vamos ver essa transformação, vamos ver essas dicas? Vem com a gente que a Fabi vai ensinar agora. A gente vem removendo todo o restinho de produto que às vezes a cliente, ou a pessoa vem com filtro solar, com alguma base, algum hidratante, a gente remove, né? Para que não tenha nenhuma oleosidade, nenhum peso de produto. Como a gente quer bastante luminosidade para a pele, a gente traz para o colo também. Para hidratar a pele, eu gosto de usar um sérum, que ele tem uma textura mais suave. E espalhando. E aí eu posso também ajudar com uma massagem, já fazendo um liftingzinho para a pele da cliente, né? Para que ela já se direcione de forma correta. Deixa a base no tonzinho mais próximo do tom da pessoa que estiver usando a maquiagem. Então eu venho com uma esponjinha sempre úmida, tá? Porque senão ela absorve todo o produto e eu acabo perdendo a minha base. Eu venho dando leves batidinhas para que todos os poros fiquem com o preenchimento do produto, né? Para que nenhum poro fique mais ressaltado. Aí a sobrancelha eu uso sempre um gelzinho ou uma pomadinha para deixar ela penteada, né? Para durabilidade, para que ela fique com um formato bonito e mais preenchido. Mas se a pessoa acha assim ou está mais acostumada com preenchimento, ela pode usar um lápis ou a sombra, né? Para deixar um formato mais preenchido, mais marcado. Para a área dos olhos, eu não costumo usar muita coisa dentro da pálpebra, só o primer mesmo, né? O primer eu aplico com a mão mesmo, com o dedo eu venho dando leves batidinhas e não deixo nenhuma área sem, porque o primer ele faz toda a diferença na hora que eu for pigmentar minha sombra. Com a sombra para fazer o olho. Então eu venho esfumando aqui com um nude, um marronzinho, um tonzinho levemente mais fortinho que a pele, tá? Não muito marcado, sempre bem esfumado. Venho trazendo esse leve esfumadinho aqui pra fora. Eu sempre externo ele pra fora pra não ter marcação, pra não ficar aquela bolinha no côncavo marcado, tá? Pro cantinho interno, eu gosto de usar sempre um iluminador líquido, porque ele sempre tem uma fixação melhor. Ele tem um brilho, né, que realça. E eu puxo um pouquinho para baixo e contorno a parte externa do olho. Então, para esfumar, dou uma batidinha com o dedo levemente, né? Venho fazer o outro ladinho, trago o brilho na parte interna, contorno a parte externa,
venho dando batidinhas para poder deixar esse brilho mais espumadinho, sem marcação, tá? A gente vai fazer esse contorno, a gente traz até a lateral aqui, ó, deposita e esfuma, ó, sempre em cima aqui desse ossinho que a gente tem, né? E a gente traz pra cima, que é pra dar aquela afinada, né? E aquele liftingzinho. E eu gosto bastante de iluminar alguns pontos principais do rosto com um pó mais claro, tá? Esse pozinho aqui, ele é um pó solto, né? A gente vai depositar em alguns pontos pra poder iluminar essa pele. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou pôr esse pó aqui pra proteger esse olhinho. Quando eu for fazer as partes mais escurinhas, esse pó claro aqui, ele vai ajudar a proteger. E eu puxando ele para esse cantinho aqui, ó, eu consigo fazer um liftingzinho. Eu vou subindo ele em direção pro alto do rosto. Faço outro pontinho de luz bem no centro da testa. Dou uma iluminadinha no nariz e no queixo. E após, né, a iluminação com o pó solto, a gente vem para selar essa pele. Ela já foi iluminada e feito o contorno principal. Então agora eu vou selar essa base para que a duração seja maior dessa maquiagem. Quem não tem costume de usar o pó solto pela dificuldade, pode usar o pó compacto, que é bem mais fácil de regular produto, tá? Então eu venho aqui dando leves batidinhas e esfumando esses pontos clarinhos, né? Venho esfumando todos os pontos, selando essa pele, né, para maior durabilidade da maquiagem. A ideia dessa pele é que ela ser prática e suave, não é para ser uma maquiagem pesada nem carregada. Eu venho com os iluminadores, eu dou uma leve iluminadinha próxima aos fios, aí eu vou, dou mais uma iluminada na lateral do olho, uma leve iluminada mais nesses contornos, né, de maçã, e aqui eu posso jogar o iluminador no canto alto do olho também. A gente pode fazer a iluminação do colo também, que fica bem bronzeado, bem bonito, bem praia. Esse iluminado aqui fica lindo em fotos, né, e em vídeos também. Pro lábio eu não usei base nem corretivo, eu deixei a base natural, porque a gente pode realçar com o gloss, tanto natural quanto com cor, e deixar o fundo natural da pele dela, né, sem que a gente precise estar depositando tanto produto. Aí a gente vai sempre apostando, então, para essas épocas, no realce com brilho, glitter, né, iluminação, a pele bem iluminada, não carregada, mas iluminada, né? Para finalizar o olhinho dela, né? Pode abrir o olho para mim, por favor. A gente vem na parte de baixo, né? Tenta trazer um pouquinho de contorno para esse olho. Não precisa ser nada marcado, nada muito forte. Tô usando aqui um delineadorzinho em gel. Venho bem rentezinho a raizinha dos cílios, tá? Eu faço aqui um delineado suave, tá? Não muito marcado. E aqui, pra quem não sabe fazer o delineado, como eu fiz em gel, eu também posso esfumar ele, tá? A gente pode vir com um pincelzinho e dar uma leve esfumadinha nesse delineado. Porque pra quem não sabe delinear, não precisa ficar se preocupando com a perfeição do delineado, porque aí a gente esfuma esse cantinho e traz mais naturalidade para esse olho, não deixa nada muito marcado e fica super prático de fazer. Aí eu venho aplicando de raiz a pontas, né? Solto bem os fios. A dica que eu dou é assim, para quem não consegue colocar os cílios, a gente pode utilizar meio cílios. Então, partindo os cílios ao meio, eu coloco do meio para fora. E aí eu tenho certeza que é bem mais fácil de aplicar e dificilmente as pontas se descolam, tá? Então eu pego uma pinça para aplicação, venho rente aqui, pode fechar o olhinho, do meio para fora, aplico esses cílios para dentro, maior para fora, seguro 2-3 segundinhos e dou leves apertadinhas com a pinça para que os dois cílios fiquem bem unidos e não tenha marcação nenhuma. Bacana, né, gente?
maquiagem completa para entrar em 2024 com tudo. A gente viu que são super dicas e super fáceis também para fazer em casa mesmo, né? Eu já vou separar um brilho para minha produção também para entrar em 2024 com tudo.